Promotor, a gente costuma finalizar com uma palavra livre do convidado. né? Uh, o que, que o senhor gostaria de dizer, que recado final que o senhor gostaria de deixar para quem está nos assistindo sobre essa atuação contra a sonegação, em defesa da ordem tributária? Bom, o que eu acho importante deixar registrado aqui é da importância desse pagamento dos tributos e da ação do Ministério Público. Vejam, nós reclamamos de que nós temos problemas na área da saúde, temos problemas na área da educação e temos mesmo, né? temos problemas na área de segurança tudo isso são direitos fundamentais previstos da Constituição Federal então é e esse exercício desse direito a, a maior fonte que o Estado tem é a receita de, decorrente de tributos então nós temos que compreender que se há realmente falta de, de aplicação correta de, de, desses tributos que são pagos ao governo nós temos mecanismo para buscar é, tentar resolver como esse programa que o próprio Ministério Público desenvolveu que foi o combate à corrupção né? mas o importante é não, não podemos deixar que a fonte desapareça ou que ela seja diminuída essa fonte né? há necessidade efetiva de que nós temos a consciência de que sem o tributo o estado não consegue crescer ok obrigado por sua participação no programa alcance o programa alcance deste mês termina aqui voltamos no próximo com outro assunto que fale sobre a atuação do ministério público e a defesa dos direitos da sociedade até lá